fé dela. Mas ela pensava que a fé era como se fosse um amor. Então, uma pessoa perguntar para você assim, como é que eu vou aumentar o meu amor pela minha esposa, por exemplo, ou pela minha namorada? E fica muito difícil você explicar como é que aumenta o amor, né? Mas a fé, eu falei para ele, falei, a fé é como se fosse uma coisa assim. Se você assiste uma novela, você começa a entender daquela novela e pode discutir com os outros a respeito daquela novela. Se você torce para um time de futebol, Palmeiras ou Corinthians, você está ali acompanhando os jogos dele, o treinador, o time dele está fazendo, é onde que a pessoa começa a se interessar por aquele time e aumenta o interesse dele cada vez mais pelo time, a ponto de chegar até um fanático, ser um fanático, né? Aí eu expliquei para ele, falei, as coisas de Deus é a mesma coisa. Se você se interessa pelas coisas de Deus, se você vai nos cultos, se você lê a Bíblia, você vai se integrando em tudo sobre as coisas de Deus. E aí a sua fé vai aumentando junto, igual daquele torcedor do Flamengo, do Corinthians, do Palmeiras, ele está cada vez mais integrado ao time porque ele está acompanhando as coisas daquele time. E se a gente acompanha as coisas de Deus, a gente vai cada vez sabendo mais sobre as coisas de Deus e a nossa fé vai aumentando. Por que eu estou falando isso aqui? Porque quando eu cheguei aqui nos Estados Unidos, um dos primeiros pastores que eu tive foi o pastor Hélio. E hoje eu estou aqui um pastor também acompanhando as coisas de Deus. Então, se eu hoje estou ligado nas coisas de Deus, um dos meus instrutores, uma das pessoas que fizeram com que eu me interessasse cada vez mais pelas coisas de Deus, foi o pastor Hélio. Então, para mim, vocês imaginam que prazer que é estar aqui com ele aqui na nossa igreja hoje, também é participando desse culto, né? Então, pastor Léo, minha esposa também, né? Sejam bem-vindos aqui à casa de Deus. E é a mesma coisa, né? Daquela igreja que a gente frequentava, porque nosso Deus é o mesmo, né? E sempre foi, sempre será. Então, sejam bem-vindos, vocês estão em casa. E cada dia mais nós vamos cada vez mais nos integrando e nos apaixonando pelas coisas de Deus, né? Amém. Nós vamos convidar aqui a pastora Dulce e também o conjunto de louvor para a gente poder fazer o nosso período de